No dia 2 de abril de 1910, nascia em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, Francisco Cândido Xavier, o Chico Xavier. Ao longo de 92 anos de vida, marcados por trabalho incessante, Chico escreveu 412 livros, vendeu mais de 20 milhões de exemplares e doou todos os direitos autorais a instituições beneficentes. Eu não escrevi nada. Eles, os espíritos, escreveram. Chico repetia para surpresa dos céticos e admiração de quem o conheceu de perto e foi iluminado por ele. Não apareceu, por enquanto, nenhuma frase resumindo uma filosofia correta de vida como aquela pronunciada por Jesus. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Graças a Deus, aprendi a viver apenas com o necessário, Chico Xavier dizia enquanto promovia campanhas de doações e percorria asilos, presídios e orfanatos em todo o país. O programa de hoje é uma homenagem a esse missionário do amor, símbolo de solidariedade, persistência e coragem. Um homem que viveu para se doar, sem esperar nada em troca, e com o seu exemplo de vida e seu sentido de missão, ajudou a construir no Brasil uma rede de solidariedade que salva vidas e multiplica a esperança. É a você, Chico Xavier, que nós dedicamos o programa de hoje. Um susto, um choque, um escândalo. O Brasil descobriu Chico Xavier quando o primeiro livro psicografado por ele foi publicado pela Federação Espírita Brasileira, em 1932. O Parnaso de Além Túmulo levou críticos literários, jornalistas consagrados e curiosos de todo o país a Pedro Leopoldo. Todos desembarcaram na cidade movidos pela mesma perplexidade. Como um jovem de 21 anos, filho de pais analfabetos, curso primário concluído com muita dificuldade, pôde passar para o papel, de olhos fechados e em velocidade vertiginosa, poemas como este. És a cintila do céu, a alma da luz resplandecente, que um mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas, reflexas das ações psicológicas, nas células primevas da existência. És um ser imortal e responsável, que tens a liberdade incontestável e as lições da verdade na consciência. 56 poetas, 256 poemas ao todo. A métrica perfeita de Olavo Bilac, a grandiosidade de Castro Alves, a melancolia de Casimiro de Abreu, a exuberância de Augusto dos Anjos. O Chico é um caixeirinho, como dizia um repórter do Globo, que investigou o Chico pela primeira vez, em 1935. Ele chamava o Chico de o caixeirinho bizonho de Pedro Leopoldo. Né? E aquele caixeirinho, ele assinava aqueles textos impressionantes, né? E muito idênticos aos originais. Nas entrelinhas de cada poema, a mesma mensagem oculta. Estamos vivos, a morte não existe. Chico, o menino humilde do interior, surpreendeu o Brasil ao se apresentar como uma antena capaz de captar e transmitir versos e estrofes vindos de muito longe, de outras dimensões. Versos como estes do poema Oração, assinado por José Silvério Horta. Pai nosso que estais nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos deste mundo de escarcéus. Santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça a vontade do vosso amor. Assim seja. Chico tinha 17 anos quando psicografou sua primeira mensagem. Aos 21 anos, ele teve seu primeiro encontro com o mentor espiritual que o acompanharia ao longo de toda a sua vida, Emmanuel.
Neste encontro, Chico Xavier recebeu as primeiras instruções. Sua missão: psicografar livros para divulgar o Espiritismo e promover a prática da caridade. Para cumprir esta missão, Chico deveria, segundo Emmanuel, seguir três regras básicas: disciplina, disciplina e disciplina. Foram 75 anos de trabalho mediúnico, 75 anos de muita disciplina. Chico abriu mão da própria privacidade e da chance de construir uma família para se dedicar à humanidade e aos livros. O Chico Xavier tornou-se, não somente pela sua condição de médium e de um médium do século XX, nós não conhecemos nenhum médium que o tenha ultrapassado, porque ele tinha condições mediúnicas mesmo extraordinárias. Mas além da sua missão de médium, ele era, como pessoa, também uma criatura humana excepcional para nós. De olhos fechados, em longos transes testemunhados por multidões, ele preencheu páginas e páginas em branco com poemas, mensagens particulares, romances históricos e obras científicas, todos assinados por autores espirituais como André Luiz. No próximo bloco, você conhece uma das mais importantes séries de livros psicografados por Chico Xavier. Em 3 anos de amizade, uniram Chico Xavier ao casal Francisco e Nena Galves. Chico recém havia mudado-se de Pedro Leopoldo para Uberaba. Foi lindo. Ao entrarmos, Emmanuel disse a ele: eu não disse, a sua outra família chegou. Vê se você os reconhece. Então, claro, Chico nos reconheceu logo. Nós não o reconhecemos. Em todas as casas que íamos visitar na peregrinação que ele fazia aos sábados, ele dava um cafezinho ao Galves, um copinho de água, e chamou o Galves pelo nome que só a mãe o chamava, Chiquito. E eu disse ao Galves: talvez seja algo muito grande para acontecer em nossa vida. E assim foi aquele primeiro encontro. Quando vinha a São Paulo, o médium mineiro ficava hospedado com os Galves. Da casa deles, saía para dar entrevistas, receber homenagens, participar de sessões de autógrafos. A amiga guarda com carinho alguns objetos pessoais que ficaram na casa. Este é o terno que Chico vestiu no Pinga-Fogo. Ele ficava muito bem de azul. Então, vocês verão fotografias. Este de azul, ele está sempre muito de azul. Dessa época de convivência, ficaram lembranças profundas. Ele já tinha feito uma entrevista com o Saulo em Uberaba. Aí o Saulo o convida para vir aqui, para um pinga-fogo em São Paulo. Ele levantou-se de manhã, eu preparei o almoço, tomou um café muito simples, um chá, depois tomou muitos cafés, andou pelo jardim, para lá, para cá, a manhã toda, orando, andava, eu sentia que ele estava preocupado. Quando tínhamos 4 para 5 anos de idade e conversávamos com o espírito de minha mãe, peço permissão para condensar o meu agradecimento recitando a oração que ela orava comigo em espírito. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Não nos deixeis, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vossos são o poder, a majestade, a glória, o amor e a bênção para sempre.
Assim seja. Muito obrigado. Quando chegou aqui, o primeiro que fez, arrancou o terno novo, a gravata, pôs o terninho de Chico Xavier, chinelos, e fomos tomar aquele chá gostoso. Ele só ficou tranquilo com a repercussão do pinga-fogo depois que os jornais saíram. Em meio a esse mundo de saudades, Galvez e Nena mandam um recado para o amigo que partiu. Você, Chico, na nossa vida foi tudo, porque depois que nós te conhecemos, tivemos a oportunidade e a felicidade de seguirmos o Evangelho segundo o Espiritismo por Kardec. Que Jesus te abençoe, Chico, e tenha você no lugar que você bem merece, com muita paz, com muito amor e com muita felicidade. Deus te abençoe, Chico. É o amigo, é o pai, é o protetor, é o bem-amado Chico Xavier. Emmanuel também assinou livros psicografados por Chico Xavier. São romances impressionantes que se tornaram clássicos da literatura espírita. A FEB publica 23 livros ditados pelo mentor espiritual de Chico Xavier. Três deles, Há 2000 Anos, Paulo e Estevão e Ave Cristo, são ambientados na época do cristianismo primitivo e foram incluídos por uma votação popular entre os 9 melhores livros espíritas do século XX. Há 2000 Anos é autobiográfico, narra a vida de Emmanuel como o senador romano Publius Lentulus. A continuação da história está no livro 50 Anos Depois. Já o romance Renúncia é uma comovente história de amor, ocorrida em Paris no século XVII. Além de Emmanuel, Chico Xavier psicografou textos de centenas de outros espíritos. Sua mediunidade foi alvo de estudos, investigações, reportagens e até de processos judiciais. A família do jornalista Humberto de Campos, psicografado por Chico Xavier, exigiu na justiça os direitos autorais pela obra mediúnica do autor, publicada depois de sua morte. A Federação Espírita Brasileira ganhou a causa e até hoje publica os contos e crônicas do escritor maranhense. Mas para evitar novos problemas, Humberto de Campos adotou um pseudônimo, Irmão X. Vamos conhecer agora um pouco mais sobre a vida de Chico Xavier neste documentário produzido pela FEB. Um menino frágil, doente, que mal conseguiu completar o curso primário. Um tímido jovem operário de tecelagem. Um modesto funcionário público que nunca faltou ao trabalho. Um homem extraordinário, figura humana exemplar, amoroso e solidário. Francisco Cândido Xavier nasceu na cidade mineira de Pedro Leopoldo no dia 2 de abril de 1910. Aos 5 anos, perdeu a mãe e separou-se dos 9 irmãos. Foi uma infância difícil, sofrida. O Chico, ele, quando a mãezinha dele desencarnou, com 5 anos, ele foi dado pelo pai para ficar por algum tempo com a madrinha. E a madrinha, ela não gostava do menino, né? Mas ela tinha uns hábitos estranhos, como dizia o Chico, né? E ela espetava garfos embaixo da camisola. O menino vivia de camisolão. Ela espetava garfos na barriga dele, de modo que ele teve as hérnias, né? E essas hérnias precisaram ser, mais tarde, todas cirurgiadas para ele poder aguentar a vida. Ele também teve tuberculose no convívio com muita gente, né? Foi curado também pelos espíritos, mas por tratamento também. E o interessante é que ele sempre
foi operado pelos médicos da Terra, ele nunca recorreu ao mundo espiritual. Mas a gente sabe perfeitamente que ele sempre foi ajudado pelo mundo espiritual. Dentro de grandes conflitos e extremas dificuldades, Chico Xavier cresceu e aos 17 anos teve sua primeira manifestação mediúnica. Psicografou poemas e mensagens que foram publicados por amigos em revistas e jornais da região. Senti-me fora de meu próprio corpo físico, embora junto dele. Ao passo que o mensageiro escrevia, minha visão habitual experimentou significativa alteração. Notei que toda a assembleia me fitava com simpatia e bondade. Me encorajava em silêncio, animando-me para que nada receasse quanto ao caminho a percorrer. Se me fascinavam o médium, o apóstolo, o cidadão Chico Xavier me encantava. A sua jovialidade, a sua infinita alegria de viver, o seu bom humor, a capacidade de fazer humor em referência a si mesmo, a jovialidade com que ele tratava todas as pessoas, dava-nos a todos a sensação de sermos muito importantes. Além de ser um homem afável e bom, era também um homem enérgico, severo, quando necessitado, mas sempre gentil. Era um homem de bem, conforme está descrito em O Evangelho segundo o Espiritismo. O homem feliz, mesmo nas suas grandes dores. Foi a pessoa mais humilde que eu conheci. E a humildade é impactante, porque só quando a gente convive com alguém assim, é que a gente tem a dimensão da evolução espiritual. Em sua trajetória humanística, Chico Xavier atendeu milhares de pessoas de todo o país, que semanalmente lotavam sua casa em Uberaba, no Triângulo Mineiro. A extraordinária capacidade mediúnica está comprovada pela grande quantidade de autores espirituais que, por seu intermédio, se manifestaram. Chico Xavier psicografou mais de 400 livros, publicados em espanhol, francês, inglês, esperanto, japonês e grego. Livros de filosofia, medicina, poesia, história, crônicas e literatura infantil. 12 milhões de exemplares vendidos. O dinheiro foi doado integralmente por ele a diversas instituições espíritas. Consta que livros psicografados pelo Chico alcançam o número de 412 títulos. A Federação Espírita Brasileira, ela tem sob a sua responsabilidade 88 títulos. Se ficarmos apenas com os livros de André Luiz, que é esse que fala a respeito da vida no mundo espiritual, nós estamos comemorando agora esse primeiro livro, que é O Nosso Lar, o primeiro da série, completou 1.500.000 exemplares. E se reunirmos todos esses livros desta série, até agora temos cerca de 5.5 milhões a 6 milhões de livros editados desse autor espiritual só pela Federação Espírita Brasileira. Os livros não me trouxeram dinheiro e nem me dão dinheiro, mas me trouxeram aquilo que eu considero muito acima do dinheiro, que é a amizade de muitos amigos, um verdadeiro tesouro de amor. Amor ao próximo e desinteresse com os bens materiais. Chico Xavier sempre direcionou sua vida para a preocupação exclusiva e constante com a felicidade do ser humano. Ricos, pobres, velhos, crianças, homens e mulheres de todos os níveis sociais. Esquecia-se de si mesmo. Sempre que ele se referia ao casamento, ele dizia que nunca tinha tido tempo para casar. Porque a pessoa que se casa, ela tem compromissos com a família e não pode dizer, depois que casou, que não vai assumir esses compromissos em nome da doutrina. Ele falava sempre, olha, fiquei com 14 sobrinhos, né? 6 irmãos para ajudar a criar, então eu nunca tive tempo para formar um lar. E mesmo que eu tivesse, não é recomendável pelo tipo de tarefa que eu abracei.
Desde criança, a figura do Cristo me impressiona. Ao perder minha mãe, conforme os ensinamentos dela, acreditei nele, na certeza de que me sustentaria. E Jesus sempre esteve e está nas minhas lembranças. Um protetor poderoso e bom, sempre perto, cada vez mais atuante e vivo. Chico sempre esteve lá dos que doem, dos que sofrem, dos que choram, no momento de dor. Ele sempre falou isso. Eu lembro uma vez que falaram, né, que ele era ligado muito à sua fome, à miséria, às pessoas doentes, às pessoas enfermas, que o mundo não era só aquilo, né? E ele responde que o mundo, na verdade, o mundo realmente não era só aquilo, mas naquele, no instante que aquilo era verdade para as pessoas, era o instante em que ele deveria estar com as pessoas. É grande o número de famílias que receberam o consolo de informações de parentes que haviam desencarnado e que, junto ao Chico, recebiam comprovações da sua existência, de que continuava existindo, mostravam interessados em acalmar os familiares, ressaltando junto a eles que o afeto continuava, que os vínculos familiares continuavam a existir e que a ausência do corpo físico nada representava nesse aspecto, a não ser a ausência física, mas os vínculos espirituais continuavam. Essa contribuição do Chico, vamos dizer, a estas pessoas foi extremamente importante. Mas o que marcou também muito a própria personalidade do Chico foi o trabalho voltado ao atendimento aos necessitados. Nós desconhecemos outras pessoas que tiveram um trabalho de difusão do Evangelho tão grande como o Chico fez no século XX. Com o passar dos anos, os problemas de saúde foram se agravando. Chico tinha dificuldade em enxergar. Sofria de angina e de tuberculose contraída no seu contato direto com o povo humilde que o procurava. Tornou-se figura de projeção planetária. Recebeu o título de cidadão honorário de várias cidades brasileiras. Uma mobilização nacional queria candidatá-lo ao Prêmio Nobel da Paz. Foram mais de 10 milhões de assinaturas colhidas no mundo todo. O Chico acabou não ganhando esse prêmio porque no ano anterior quem ganhou foi a Madre Teresa de Calcutá. E a norma do prêmio, que não seja dado em anos consecutivos para pessoas ou entidades que tenham a mesma natureza. No caso dos dois, a natureza é religiosa. Em 1976, sofreu o primeiro infarto. Ficou afastado da casa em Uberaba por apenas 2 meses. Voltou para ficar com seus fiéis e seguidores até o final da vida. Todos somos unânimes em considerar Chico Xavier a expressão máxima da mediunidade no século XX. Eu até me atreveria a dizer que durante muitos séculos, com algumas exceções venerandas, como de Francisco de Assis, Teresa d'Ávila e de um número muito grande de apóstolos do bem, da caridade, do amor, da mística, como também outras doutrinas, mas ele conseguia unir essa paranormalidade incomum ao exemplo de amor. Então a mediunidade de Chico Xavier realmente era incomparável, porquanto ele conseguiu reunir várias faculdades em torno de si próprio e desempenhou-as todas de maneira missionária. Não apareceu, por enquanto, nenhuma frase resumindo uma filosofia correta de vida como aquela pronunciada por Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Chico Xavier morreu sem dor, sem sofrimento e sem aviso prévio, em junho de 2002. Morreu dormindo, aos 92 anos. Desencarnou, deixando um exemplo de bondade, amor, humildade e fé. Confia sempre. Não percas a tua fé entre as sombras do mundo. Ainda que os teus pés estejam sangrando, segue para a frente, erguendo-a por luz celeste acima de ti mesmo. Crê e trabalha. Esforça-te no bem,
e espera com paciência. Tudo passa e tudo se renova na terra, mas o que vem do céu permanecerá. De todos os infelizes, os mais desditosos são os que perderam a confiança em Deus e em si mesmos, porque o maior infortúnio é sofrer a privação da fé e prosseguir vivendo. Eleva, pois, o teu olhar e caminha, luta e serve, aprende e adianta-te. Brilha a alvorada além da noite. Hoje é possível que a tempestade te amarfanhe o coração e te atormente o ideal, aguilhoando-te com a aflição ou ameaçando-te com a morte. Não te esqueças, porém, de que amanhã será outro dia. Quando perguntavam a Chico Xavier quem seria o seu sucessor, ele dizia com a humildade de sempre: morre um capim, nasce outro. Mas Chico foi muito, muito mais que isso. Era o arauto da vida que prossegue além da morte, o porta-voz da esperança. E todos nós podemos ser um pouco sucessores dele, se aprendermos com as suas lições e trabalharmos para pôr seus ideais em prática. Até a próxima semana. Há 95 anos, no dia 2 de abril de 1910, nascia em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, Francisco Cândido Xavier, o Chico Xavier. Ao longo de 92 anos de vida, marcados por trabalho incessante, Chico escreveu 412 livros, vendeu mais de 20 milhões de exemplares e doou toda a renda dos direitos autorais a instituições beneficentes. Eu não escrevi nada. Eles, os espíritos, escreveram. Chico repetia para surpresa dos céticos e admiração de quem o conheceu de perto e foi iluminado por ele. Não apareceu, por enquanto, nenhuma frase resumindo uma filosofia correta de vida como aquela pronunciada por Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Graças a Deus, aprendi a viver apenas com o necessário, dizia Chico Xavier, enquanto promovia campanhas de doação e percorria asilos, presídios e orfanatos em todo o país. O programa de hoje é uma homenagem a esse missionário do amor, símbolo de solidariedade, persistência e coragem. Um homem que viveu para se doar, sem esperar nada em troca, e com o seu exemplo de vida e seu sentido de missão, ajudou a construir no Brasil uma rede de solidariedade que salva vidas e multiplica a esperança. É a você, Chico Xavier, que nós dedicamos o programa de hoje. Um susto, um choque, um escândalo. O Brasil descobriu Chico Xavier quando o primeiro livro psicografado por ele foi publicado pela Federação Espírita Brasileira em 1932. O Parnaso de Além-Túmulo levou críticos literários, jornalistas consagrados e curiosos de todo o país a Pedro Leopoldo. Todos desembarcaram na cidade movidos pela mesma perplexidade. Como um jovem de 21 anos, filho de pais analfabetos, curso primário concluído com muita dificuldade, pôde passar para o papel, de olhos fechados, em velocidade vertiginosa, poemas como estes. És a cintila do céu,
a alma da luz resplandecente, que o mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas, reflexas das ações psicológicas, nas células primevas da existência, és um ser imortal e responsável, que tens a liberdade incontestável e as lições da verdade na consciência. 56 poetas, 256 poemas ao todo. A métrica perfeita de Olavo Bilac, a grandiosidade de Castro Alves, a melancolia de Casimiro de Abreu, a exuberância de Augusto dos Anjos. O Chico é um caixeirinho, como dizia um repórter do Globo, que investigou o Chico pela primeira vez, em 1935. Ele chamava o Chico de o caixeirinho bizonho de Pedro Leopoldo. Né? E aquele caixeirinho, ele assinava aqueles textos impressionantes, né? E muito idênticos aos originais. Nas entrelinhas de cada poema, a mesma mensagem oculta. Estamos vivos, a morte não existe. Chico, o menino humilde do interior, surpreendeu o Brasil ao se apresentar como uma antena capaz de captar e transmitir versos e estrofes vindos de muito longe, de outras dimensões. Versos como estes do poema Oração, assinado por José Silvério Horta. Pai nosso que estás nos céus, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos deste mundo de escarcéus. Santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que em todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça a vontade do vosso amor. Assim seja. Chico tinha 17 anos quando psicografou sua primeira mensagem. Aos 21 anos, ele teve seu primeiro encontro com o mentor espiritual que o acompanharia ao longo de toda a sua vida, Emmanuel. Neste encontro, Chico Xavier recebeu as primeiras instruções. Sua missão: psicografar livros para divulgar o espiritismo e promover a prática da caridade. Para cumprir esta missão, Chico deveria, segundo Emmanuel, seguir três regras básicas: disciplina, disciplina e disciplina. Foram 75 anos de trabalho mediúnico, 75 anos de muita disciplina. Chico abriu mão da própria privacidade e da chance de construir uma família para se dedicar à humanidade e aos livros. O Chico Xavier tornou-se, não somente pela sua condição de médium e de um médium do século XX, nós não conhecemos nenhum médium que o tenha ultrapassado, porque ele tinha condições mediúnicas mesmo extraordinárias. Mas além da sua missão de médium, ele era, como pessoa, também uma criatura humana excepcional para nós. De olhos fechados, em longos transes testemunhados por multidões, ele preencheu páginas e páginas em branco com poemas, mensagens particulares, romances históricos e obras científicas. Todos assinados por autores espirituais como André Luiz. A Federação Espírita Brasileira reuniu 13 dos livros assinados por André Luiz nesta coleção. São verdadeiras reportagens sobre a realidade do mundo espiritual. Foi Chico Xavier, o mais produtivo médium brasileiro, quem psicografou os 13 livros. Nosso Lar foi o primeiro deles. Editado em 1944, é uma das obras espíritas mais lidas no Brasil e a primeira a revelar em detalhes o que acontece com os espíritos após a morte do corpo físico. Depois de Nosso Lar, vieram outros 12 livros. Juntos, eles já venderam mais de 5 milhões e meio de exemplares só no Brasil
e levam ao público informações amplas e conceitos avançados nas áreas científica, filosófica, moral e religiosa. Essas informações reafirmam a certeza de que somos seres imortais num constante processo de aperfeiçoamento espiritual. E isso dá sentido à nossa vida, apesar das dores que nos cercam. Todos os 13 livros da coleção têm o mesmo autor espiritual. Segundo informações do médium Chico Xavier, trata-se de um médico que trabalhou no Rio de Janeiro e desencarnou na década de 30 do século passado. Neste trabalho, ele adotou o pseudônimo de André Luiz. Ao longo do tempo, a Federação Espírita Brasileira constatou que era preciso atender às preferências atuais do público leitor. Por isso, investiu na modernização da apresentação gráfica dessas obras, que ganharam um visual bem mais moderno e atraente. A importância dos livros da coleção A Vida no Mundo Espiritual já ultrapassou as fronteiras do Brasil e conquistou leitores em vários países. Eles já foram traduzidos em idiomas como francês, inglês, espanhol, japonês e esperanto. Aqui no Brasil, a doutrina espírita conquista a cada dia mais e mais leitores. Uma pesquisa realizada pelo Sindicato Nacional dos Editores de Livros, com frequentadores da Bienal do Rio de Janeiro, em 2001, revelou que o livro espírita foi a segunda categoria literária mais procurada, com 7,3% da preferência do público. Isso mostra que a doutrina espírita trata de assuntos que interessam cada vez mais a população. E é para atender à demanda crescente de um público cada vez mais interessado na doutrina espírita que a Federação Espírita Brasileira edita hoje mais de 400 títulos. Livros que proporcionam ao leitor muito mais do que uma boa leitura. Levam a cada um deles uma mensagem de amor, fraternidade e confiança na vida futura. Emmanuel também assinou livros psicografados por Chico Xavier. São romances impressionantes que se tornaram clássicos da literatura espírita. A FEB publica 23 livros ditados pelo mentor espiritual de Chico Xavier. Três deles, Há 2000 Anos, Paulo e Estevão e Ave Cristo, são ambientados na época do cristianismo primitivo e foram incluídos por uma votação popular entre os 9 melhores livros espíritas do século XX. Há 2000 Anos é autobiográfico, narra a vida de Emmanuel como o senador romano Publius Lentulus. A continuação da história está no livro 50 Anos Depois. Já o romance Renúncia é uma comovente história de amor, ocorrida em Paris no século XVII. Além de Emmanuel, Chico Xavier psicografou textos de centenas de outros espíritos. Sua mediunidade foi alvo de estudos, investigações, reportagens e até de processos judiciais. A família do jornalista Humberto de Campos, psicografado por Chico Xavier, exigiu na justiça os direitos autorais pela obra mediúnica do autor, publicada depois de sua morte. A Federação Espírita Brasileira ganhou a causa e até hoje publica os contos e crônicas do escritor maranhense. Mas para evitar novos problemas, Humberto de Campos adotou um pseudônimo, Irmão X. Vamos conhecer agora um pouco mais sobre a vida de Chico Xavier neste documentário produzido pela FEB. Um menino frágil, doente, que mal conseguiu completar o curso primário. Um tímido jovem operário de tecelagem. Um modesto funcionário público que nunca faltou ao trabalho. Um homem extraordinário, figura humana exemplar, amoroso e solidário.
Francisco Cândido Xavier nasceu na cidade mineira de Pedro Leopoldo no dia 2 de abril de 1910. Aos 5 anos, perdeu a mãe e separou-se dos 9 irmãos. Foi uma infância difícil, sofrida. O Chico, ele, quando a mãezinha dele desencarnou, com 5 anos, ele foi dado pelo pai para ficar por algum tempo com a madrinha. E a madrinha, ela não gostava do menino, né? Mas ela tinha uns hábitos estranhos, como dizia o Chico, né? E ela espetava garfos embaixo da camisola, o menino vivia de camisolão, ela espetava garfos na barriga dele, de modo que ele teve as hérnias, né? E essas hérnias precisaram ser, mais tarde, todas cirurgiadas para ele poder aguentar a vida. Ele também teve tuberculose no convívio com muita gente, né? Foi curado também pelos espíritos, mas por tratamento também. E o interessante é que ele sempre foi operado pelos médicos da Terra, ele nunca recorreu ao mundo espiritual. Mas a gente sabe perfeitamente que ele sempre foi ajudado pelo mundo espiritual. Dentro de grandes conflitos e extremas dificuldades, Chico Xavier cresceu e aos 17 anos teve sua primeira manifestação mediúnica. Psicografou poemas e mensagens que foram publicados por amigos em revistas e jornais da região. Senti-me fora de meu próprio corpo físico, embora junto dele. Ao passo que o mensageiro escrevia, minha visão habitual experimentou significativa alteração. Notei que toda a assembleia me fitava com simpatia e bondade. Me encorajava em silêncio, animando-me para que nada receasse quanto ao caminho a percorrer. Se me fascinavam o médium, o apóstolo, o cidadão Chico Xavier me encantava. A sua jovialidade, a sua infinita alegria de viver, o seu bom humor, a capacidade de fazer humor em referência a si mesmo, a jovialidade com que ele tratava todas as pessoas, dava-nos a todos a sensação de sermos muito importantes. Além de ser um homem afável e bom, era também um homem enérgico, severo, quando necessitado, mas sempre gentil. Era um homem de bem, conforme está descrito em o Evangelho segundo o Espiritismo. Um homem feliz, mesmo nas suas grandes dores. Foi a pessoa mais humilde que eu conheci. E a humildade é impactante, porque só quando a gente convive com alguém assim, é que a gente tem a dimensão da evolução espiritual. Em sua trajetória humanística, Chico Xavier atendeu milhares de pessoas de todo o país, que semanalmente lotavam sua casa em Uberaba, no Triângulo Mineiro. A extraordinária capacidade mediúnica está comprovada pela grande quantidade de autores espirituais que, por seu intermédio, se manifestaram. Chico Xavier psicografou mais de 400 livros, publicados em espanhol, francês, inglês, esperanto, japonês e grego. Livros de filosofia, medicina, poesia, história, crônicas e literatura infantil. 12 milhões de exemplares vendidos. O dinheiro foi doado integralmente por ele a diversas instituições espíritas. Consta que livros psicografados pelo Chico alcançam o número de 412 títulos. A Federação Espírita Brasileira, ela tem sob a sua responsabilidade 88 títulos. Se ficarmos apenas com os livros de André Luiz, que é esse que fala a respeito da vida no mundo espiritual, nós estamos comemorando agora esse primeiro livro, que é o Nosso Lar, o primeiro da série, completou 1.500.000 exemplares. E se reunirmos todos esses livros desta série, até agora temos cerca de 5.5 milhões a 6 milhões de livros editados desse autor espiritual só pela Federação Espírita Brasileira. Os livros não me trouxeram dinheiro e nem me dão dinheiro.
mas me trouxeram aquilo que eu considero muito acima do dinheiro, que é a amizade de muitos amigos, um verdadeiro tesouro de amor. Amor ao próximo e desinteresse com os bens materiais. Chico Xavier sempre direcionou sua vida para a preocupação exclusiva e constante com a felicidade do ser humano. Ricos, pobres, velhos, crianças, homens e mulheres de todos os níveis sociais. Esquecia-se de si mesmo. Sempre que ele se referia ao casamento, ele dizia que nunca tinha tido tempo para casar. Porque a pessoa que se casa, ela tem compromissos com a família e não pode dizer, depois que casou, que não vai assumir esses compromissos em nome da doutrina. Ele falava sempre, olha, fiquei com 14 sobrinhos, né? 6 irmãos para ajudar a criar, então eu nunca tive tempo para formar um lar. E mesmo que eu tivesse, não é recomendável pelo tipo de tarefa que eu abracei. Desde criança, a figura do Cristo me impressiona. Ao perder minha mãe, conforme os ensinamentos dela, acreditei nele, na certeza de que me sustentaria. E Jesus sempre esteve e está nas minhas lembranças. Um protetor poderoso e bom, sempre perto, cada vez mais atuante e vivo. Chico sempre esteve lá dos que doem, dos que sofrem, dos que choram, no momento de dor. Ele sempre falou isso. Eu lembro uma vez que falaram, né, que ele era ligado muito à sua fome, à miséria, às pessoas doentes, às pessoas enfermas, que o mundo não era só aquilo, né? E ele responde que o mundo, na verdade, o mundo realmente não era só aquilo, mas naquele, no instante que aquilo era verdade para as pessoas, era o instante em que ele deveria estar com as pessoas. É grande o número de famílias que receberam o consolo de informações de parentes que haviam desencarnado e que, junto ao Chico, recebiam comprovações da sua existência, de que continuava existindo, mostravam interessados em acalmar os familiares, ressaltando junto a eles que o afeto continuava, que os vínculos familiares continuavam a existir e que a ausência do corpo físico nada representava nesse aspecto, a não ser a ausência física, mas os vínculos espirituais continuavam. Essa contribuição do Chico, vamos dizer, a estas pessoas foi extremamente importante. Mas o que marcou também muito a própria personalidade do Chico foi o trabalho voltado ao atendimento aos necessitados. Nós desconhecemos outras pessoas que tiveram um trabalho de difusão do Evangelho tão grande como o Chico fez no século XX. Com o passar dos anos, os problemas de saúde foram se agravando. Chico tinha dificuldade em enxergar. Sofria de angina e de tuberculose contraída no seu contato direto com o povo humilde que o procurava. Tornou-se figura de projeção planetária. Recebeu o título de cidadão honorário de várias cidades brasileiras. Uma mobilização nacional queria candidatá-lo ao Prêmio Nobel da Paz. Foram mais de 10 milhões de assinaturas colhidas no mundo todo. O Chico acabou não ganhando esse prêmio porque no ano anterior quem ganhou foi a Madre Teresa de Calcutá. E a norma do prêmio, que não seja dado em anos consecutivos para pessoas ou entidades que tenham a mesma natureza. No caso dos dois, a natureza é religiosa. Em 1976, sofreu o primeiro infarto. Ficou afastado da casa em Uberaba por apenas 2 meses. Voltou para ficar com seus fiéis e seguidores até o final da vida. Todos somos unânimes em considerar Chico Xavier a expressão máxima da mediunidade no século XX. Eu até me atreveria a dizer que durante muitos séculos, com algumas exceções venerandas, como de Francisco de Assis, Teresa d'Ávila e de um número muito grande de apóstolos do bem, da caridade, do amor, da mística, como também outras doutrinas, mas ele conseguia unir essa paranormalidade incomum
ao exemplo de amor. Então a mediunidade de Chico Xavier realmente era incomparável, porquanto ele conseguiu reunir várias faculdades em torno de si próprio e desempenhou-as todas de maneira missionária. Não apareceu, por enquanto, nenhuma frase resumindo uma filosofia correta de vida como aquela pronunciada por Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Chico Xavier morreu sem dor, sem sofrimento e sem aviso prévio, em junho de 2002. Morreu dormindo, aos 92 anos. Desencarnou, deixando um exemplo de bondade, amor, humildade e fé. Confia sempre. Não percas a tua fé entre as sombras do mundo. Ainda que os teus pés estejam sangrando, segue para a frente, erguendo-a por luz celeste, acima de ti mesmo. Crê e trabalha. Esforça-te no bem e espera com paciência. Tudo passa e tudo se renova na terra, mas o que vem do céu permanecerá. De todos os infelizes, os mais desditosos são os que perderam a confiança em Deus e em si mesmos. Porque o maior infortúnio é sofrer a privação da fé e prosseguir vivendo. Eleva, pois, o teu olhar e caminha. Luta e serve. Aprende e adianta-te. Brilha a alvorada além da noite. Hoje é possível que a tempestade te amarfanhe o coração e te atormente o ideal, aguilhoando-te com a aflição ou ameaçando-te com a morte. Não te esqueças, porém, de que amanhã será outro dia. Quando perguntavam a Chico Xavier quem seria seu sucessor, ele dizia com a humildade de sempre: morre um capim, nasce outro. Mas Chico foi muito, muito mais que isso. Era o porta-voz da vida que prossegue além da morte, o porta-voz da esperança. E todos nós podemos ser um pouco sucessores dele, se aprendermos com as suas lições e trabalharmos para pôr seus ideais em prática. Até a próxima semana!